Tão aguardado Monster Hunter 6, chamado por alguns de Monster Hunter World 2, era o anúncio mais aguardado pela comunidade no evento da TGS 2023. Mas tudo que tivemos foi um teaser, e diferente de muitos, eu amei esse teaser. Ele parece trazer uma mensagem subliminar e quem sabe pode ele ser o Monster Hunter 6. É sobre isso que vamos falar nesse vídeo. Tá ansioso pelo próximo game? Então vem comigo. Eu sei, meus amigos, que vocês estavam muito ansiosos pelo anúncio de Monster Hunter 6. Isso não aconteceu e muitos ficaram frustrados. Mas o evento teve um breve momento dedicado à série, onde a Capcom relembrou os fãs da franquia que em março de 2024 Monster Hunter completará 20 anos de aniversário. Mais especificamente, em 11 de março de 2004, foi lançada a primeira versão do game no Japão. E em 21 de setembro de 2004, o jogo teve o seu lançamento no Ocidente. Então temos dois aniversários, o aniversário principal, que é o japonês, e o aniversário considerado o lançamento do Ocidente. Mas no evento, a Capcom deixou claro que a data comemorativa que vamos levar em consideração é referente a março ao lançamento japonês. Em seguida, eles revelaram a logo comemorativa de 20 anos e pediram aos fãs para observarem essa logo. E ela é muito linda, meus amigos. A critério de curiosidade, para vocês que não sabiam, ela cria logos comemorativas a cada aniversário de 5 anos. Eu vou deixar algumas aí na tela para que vocês possam conferir, ok? E analisando essa logo, no topo temos o logotipo da franquia, 20 anos de aniversário logo abaixo, e ao redor temos 14 armas circundando. E curiosamente, eles deram preenchimento e destaque apenas para o espadão, o Great Sword. E a primeira pergunta que se faz é: por que somente essa arma está em destaque? Curiosamente, a Capcom parece estar deixando aberto para que as demais armas sejam preenchidas com novas revelações. É algo que achei bem legal, pois essa é uma tendência que tem acontecido com muita frequência no Twitter, por exemplo, onde os artistas pegam um círculo, o dividem em várias camadas e vão preenchendo cada slot até que a arte fique completa, tá? A comunidade Monster Hunter mesmo faz isso com frequência. Ou seja, se a ideia for essa, teremos a logo preenchida até a proximidade do aniversário de 20 anos. Resta saber se esse é realmente o plano da Capcom e qualquer novidade eu vou trazer para vocês aqui no canal. Após a revelação da logo, eles mostraram um teaser lindo passando pelos jogos principais, desde um até o Monster Hunter Rise Sunbreak, que é o último. E sim, Monster Hunter Frontier não apareceu aqui, pois ele é considerado um spin-off. Eu achei ótima essa pequena recapitulação dos jogos, pois a franquia Monster Hunter ganhou uma popularidade muito maior após o lançamento de Monster Hunter World. E boa parte dos caçadores nunca nem ouviu falar dos jogos que trouxeram a série até esse ponto. Então sim, essa recapitulação cria uma base que pode instigar aí as pessoas para conhecerem outros jogos, né? Quem sabe se prepararem para um jogo que tenha alguma ligação entre eles. E não parou por aí. Após essa recapitulação, teve um pequeno teaser que eu gostei muito também. São poucos segundos, mas criaram uma belíssima arte com os caçadores vestindo armaduras de todos os monstros flagship. São os monstros que estampam as capas dos jogos, mais uma vez revisitando todos eles e passando pela história da franquia. E curiosamente, finalizando com um caçador vestindo a clássica armadura de caçador, que estampava a capa do primeiro game.
Essa armadura retornou em vários jogos e nos mais recentes apareceu com o nome de armadura de origem. Pode ter feito os jogadores mais recentes não pegarem essa referência. O interessante é a posição escolhida para o caçador, a armadura e a arma em destaque, pois foram posicionados exatamente após o caçador que está usando a armadura do Malzeno, o que sugere que ele representa o próximo passo da franquia principal, sucedendo ali o Sunbreak. Isso deixa algumas perguntas e possibilidades no ar. Eu vou apontar alguma delas e gostaria de saber a opinião de vocês nos comentários. A primeira é: poderia ser um remake do primeiro jogo, já que deram destaque para a armadura e para a arma que estampam a sua capa? Outra possibilidade é: será que finalmente teremos uma coletânea de jogos em paralelo com o Monster Hunter 6? Esse é o sonho da comunidade e quem sabe ele não pode se concretizar nesse ano de aniversário. Ou quem sabe isso não é um indicativo do próprio Monster Hunter 6 sendo uma espécie de celebração similar ao que o Generations Ultimate fez, agora unindo o mundo antigo ao novo mundo, permitindo os jogadores conhecerem as regiões desses mundos atualizadas aí no padrão gráfico do Monster Hunter World, já utilizando a re-engine. Seria muito bacana, hein? Viu só como um simples teaser cumpriu tão bem o seu papel, pessoal? Pois ele deixa os fãs ainda mais curiosos com os próximos passos da Capcom e agora não mais baseando-se apenas em especulações, pois acredito que vão alimentar esse hype com frequência. E como de costume, vamos todos ficar ligados em todos os futuros eventos, né? E qualquer anúncio novo eu trago aqui para vocês também, mas eu já tô de olho na The Game Awards e quem sabe pode pintar uma PlayStation Showcase aí também no meio do caminho. As perguntas são muitas, mas ainda só temos esse teaser. Mas de uma coisa eu tenho certeza, essa é a melhor época do mundo para ser fã de Monster Hunter. E 2024 com certeza vai ser um ano muito bom para nós fãs. Você nunca jogou nenhum jogo da franquia? Essa é a hora, meus amigos. Aqui no canal tem muito conteúdo para ajudar vocês, inclusive acabou de lançar um também para celular, que é o Monster Hunter Now. Eu vou deixar aí também o link para vocês que querem começar algumas opções de jogos, tá bom? Dá uma olhadinha. Pessoal, não deixem de apoiar os outros vídeos aqui do canal. Eu vou deixar dois vídeos aí para que vocês possam conferir. Um com dicas de Monster Hunter Now, que é o mais recente lançamento, e outro vídeo sobre a ecologia do Grande Jagras, que é um novo formato que eu fiz aqui para o canal, que eu pretendo replicar para demais monstros, tá bom? Dá um conferir lá e deixe o seu feedback. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado, até o próximo vídeo, valeu e fui!